Vamos dar então início aos últimos vídeos de estudo dessa disciplina, da nossa quarta semana de trabalho, que se intitula Projetando, Relatando e Aprendendo. Por que o título desse conjunto de materiais que nós iremos trabalhar nessa fase da disciplina? Porque, gente, eu quis justamente com esse título dar impressão para vocês do que é realmente a pesquisa, um processo sempre em realização, nunca um fim, e sim um meio. Ao final dessa disciplina, eu gostaria que o conceito de pesquisa e de professor pesquisador para vocês tivesse calcado dentro de uma visão processual, não algo delimitado, acabado, mesmo porque, se a gente parar para pensar um pouquinho, o conhecimento é algo totalmente dinâmico. O que nós sabíamos semana passada, hoje ele já é renovado, semana que vem a gente já pode mudar essa ideia porque nós temos mais conhecimento sobre um determinado assunto, e aí a vida na pesquisa se segue. Então, eu gostaria que vocês chegassem a essa fase da disciplina com essa visão de que o professor pesquisador é uma opção, uma escolha que faz parte de uma visão de um profissional que está sempre em construção, não totalmente construído. A pesquisa qualitativa, a que a gente vai fazer na maioria das vezes quando a gente optar por fazer pesquisa na área da educação, ela tem uma outra forma de conceber ciência, não aquele método mais tradicional que a gente associa aos métodos das ciências naturais, da física, da própria biologia, da química em si. A pesquisa qualitativa que a gente faz no âmbito da educação, ela tem o ambiente natural como uma fonte de dados, né? Esta fonte de dados, ela é captada diretamente pelo pesquisador. E qual que é esse ambiente natural do pesquisador? São todos os locais onde a educação ocorre ou está ocorrendo, e todos os processos que estão por trás disso. A pesquisa qualitativa, muitas vezes, ela tem a função de fazer a descrição de um processo. Isso não significa que ela é menos importante do que aquela pesquisa que quantifica. A pesquisa descritiva também tem sua importância, tem o seu valor, porque ela ajuda de fato a educação evoluir enquanto uma área de saber. As análises realizadas são análises, na maioria das vezes, indutivas, ou seja, nós não iremos testar hipóteses. Normalmente, o teste de hipóteses existe quando a gente controla, quando faz experimentos onde você vai estar controlando todas as variáveis que vão interferir num dado processo. Nem sempre a gente consegue controlar todas as variáveis que vão interferir dentro de um processo que está se estudando na educação. Então, as análises que nós fazemos são análises indutivas e com o grande objetivo de compreender o significado por trás daqueles processos que nós estamos entendendo. E para isso, gente, a gente vai ter que considerar que a pesquisa, ela é uma busca constante do conhecimento, não é uma coisa que para e que você fez seu projeto de TCC, pronto, nunca mais vou fazer pesquisa na minha vida. E essa pesquisa, ela deve estar calcada na ética, na formação contínua de sua parte, você, enquanto professor, pesquisador, na interação com outros pesquisadores, até mesmo para você compartilhar as suas dúvidas e os seus ensinamentos, toda a parte que você está tendo dificuldade, mas também aquilo que você avançou durante o seu trabalho. Na mudança do cotidiano profissional, aquilo que você pesquisa deve ser útil, deve ser importante, você deve utilizar no seu ambiente de trabalho. E é importante também que vocês entendam que a pesquisa ela tem ciclos, ela tem fases, né? Essa compreensão de que a pesquisa apresenta distintas fases é importante porque cada uma delas vai exigir de você, enquanto professor pesquisador, uma postura diferente, uma habilidade diferente. Existe técnica para a gente fazer cada uma dessas etapas do ciclo da pesquisa. E é sobre isso que esses vídeos da terceira semana vão tratar de forma mais aprofundada com vocês. Então, nós destacamos aqui a existência de quatro ciclos diferentes dentro da pesquisa educacional.
A fase preparatória, que é aquela fase inicial, quando você está planejando o que que você vai fazer, delimitando seu projeto, delimitando suas pesquisas, levantando dados, delimitando aquilo que você vai realizar na segunda etapa, na segunda fase, que é justamente o trabalho de campo. O trabalho de campo é a fase da pesquisa que você vai estar diretamente com a mão na massa. Aquela fase que você vai realizar tudo aquilo que você projetou, tudo aquilo que você imaginou que deveria ser feito para você atingir os seus objetivos de trabalho. A fase analítica é a fase que você vai se debruçar sobre os dados que você obteve para você tirar conclusões a respeito daquilo. Ah, eu vi isso, bom, talvez isso me direciona para tal interpretação. Isso eu acho que significa isso. Bom, isso é um dado que não está me ajudando nesse momento, não vou considerá-lo neste trabalho. É possível. Mas é na fase que você vai lapidando as pedras que você encontrou para você encontrar ali o cristal, a verdadeira essência, o verdadeiro conhecimento daquilo que você produziu. E por fim, a fase informativa, que é a fase que você divulga todas as benesses do seu trabalho, tudo que você fez e tudo que foi produtivo, tudo que você fez que você não recomenda ser repetido, você vai fazer na fase formativa, certo? Nos próximos vídeos nós vamos detalhar cada uma dessas etapas da fase e do ciclo de pesquisa.